rodar o 95, voo 288. Quando 288 avistado, autorizado pouso, pista 195, vento 2 mais 0 grau 029, ajustando 020, atenta pássaro no right da pista. Atente, livre pouso 195, ajustando 020, agora 288. Gol 288, Paulo 48, chegou na cabeceira 33, livre pista via táxi Febrado. É via táxi Febrado. Então, 304, autorizado a decolagem 5, vento 02, 0 grau, 02 não. Autorizado a decolagem 304. Então, 304, decolador 52, chame controle Curitiba, frequência 133, decimal 15. 3315 vai chamar Curitiba, tá 3014, obrigado, bom dia.
289, está pronto. Autorizado a linha decolada no 5 deslocada, gol no 289, vento de superfície calmo. Decolada no 5, gol no 289. Vento passa nos laterais. Sim, gol no 289. Gol no 289, decolado às 36, chega no controle em Curitiba, no 33, decimal no 5. 289.